Crimes na Escola. Versão brasileira Trimark. Isso não pode acontecer de novo. Essa máscara não está no lugar. As flores também não. Isso está à esquerda do palco. Isso tem que ficar à direita. É assim que as coisas funcionam. Braços, deem seu último abraço. Lábios, vocês são as portas da minha alma. Selem com um forte beijo o acordo que fiz com a morte para sempre. E aí, nessa parte, eu dou o beijo. Ah, Romeu, fica tranquilinho aí, tá? Vejo você no palco. Eis a minha opinião sobre o ensino médio. Jornalista veterana que sou. Tudo que a gente faz, faz porque a gente tem medo. Aí, Ângela, olha pra cá. Medo de não conseguir entrar na faculdade. Medo de não conseguir pagar a faculdade. Aí, olha como é que ficou. Medo de não corresponder às expectativas dos nossos pais. Adorei. Medo de ficar isolado socialmente. Medo do nosso futuro, do nosso passado. Medo de ficar sozinho. Jordan, Ângela, vamos tirar uma foto. Ah, tá. Sorriam. E por mais que uma parte de mim saiba que esses medos são problemas suburbanos, tipo hashtag pare de chorar feito um bebê, também é um problema. Também é verdade que às vezes nossos medos são completamente justificados. Merda. Minha querida Julieta, por que você ainda é tão linda? Você tirou fotos boas. Nosso amor não, é eterno. Tá mais aqui quem perguntou. Vou esquecer de todo o azar que tem me atormentado. Olhos. Vejam pela última vez. Braços. Deem seu último abraço e lábios. Vocês são a porta da alma. Atuação poderosa. Nate. Não é, tô falando sério. O Jordan exala a masculinidade. Tá até aparecendo o Marlon Brando. E a Angela é a Julieta. Tipo, ela faz uma personagem em coma muito bem. E ela atuando assim me fez até esquecer por um momento que ela é uma megera. Para! Venha. Veneno amargo. Venha, seu guia repulsivo, seu piloto desesperado. Mande esse navio desgovernado para as rochas. Um brinde ao meu amor. O farmacêutico foi sincero. Suas drogas funcionam rápido. Vou morrer com um beijo. Romeu? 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 Jordan? Jordan? Alguém me ajuda aqui! Isso foi sério, gente. Quando um radical livre é introduzido no sistema fechado, o resultado em potencial é uma reação química explosiva. Com licença, posso entrar, Jane? Claro, senhora Pope. Oi, pessoal. Então, eu sei que todos passaram por uma experiência traumática com a morte do Jordan. Eu gostaria de apresentar Emily Hodges. Ela é psicóloga. Isso vai ser estranho.
Sua mãe aconselhando a gente? Fica calada. Eu só tô dizendo. Oi. Eu sei que muitos estão sentindo ansiedade, estresse e perdas e tristezas profundas. São sentimentos muito difíceis de processar. E são completamente normais. Por favor, venham falar comigo. Minha sala fica ao lado da sala da senhora Pope e a porta está sempre aberta. Uhum. E só para terminar, provavelmente vamos ter repórteres rondando a escola nos próximos dias para fazer perguntas sobre o Jordan. Vou ser bem direta. Ninguém deve falar com a mídia. Vamos manter isso apenas entre a família Westbrook. Obrigada, Jane. Deve ser bem estranho. O quê? Ser filha da psicóloga e ter ela se metendo na minha vida toda? Não, é uma delícia. Qual é? Vocês são super próximas. É que eu estou trabalhando a minha angústia adolescente e sinto que deveria dizer que ela é um porre. Oi, Nate. Eu sou invisível? Peraí. Vamos lá, eu tô quase. Peraí. Pronto, consegui. Nate, que maldade. Faz parte do meu charme. Mostra as da peça pra elas. As do Jordan? Bem menos bonitas. Elas até dão medo. Ai, não consigo olhar pra isso. O Jordan foi a primeira pessoa que eu entrevistei. É muito triste. Estão dizendo que foi por causa da alergia a amendoim dele? É estranho morrer por causa disso. Eu nem sei como aconteceu. Ele sempre foi super cuidadoso. A escola inteira era. Não tinha nada na cantina, nada nas máquinas de lanches. Eu sei, maior sacanagem. Eu não como um Snickers desde o ensino fundamental. Pra mim, isso é uma violação de direitos. Dizem que agora a bolsa de estudos está em aberto. Pois é, era do Jordan. Fala daquele negócio do patrono mundial? É um negócio muito bom. Livros, acomodação, tudo. Talvez tenha uma chance agora. Tem mais chance do que eu. Errado. Você é perfeito pra ela. O cidadão perfeito de Westbrook. Piada boa. Tá bom, mas e o anuário? Como tá indo? Ah, tá indo tudo bem. Sei lá. É genial. Esse ano as pessoas vão até comprar. Para. É sério. Entrevistar cada grupo. Eu adorei. Tem os hippies, os emos, os nerds. Sou eu. Mas como vou me concentrar no anuário? Essa morte por amendoim parece tão suspeita, não é? É, bem estranha. Como assim? Ele tinha uma alergia. As pessoas morrem por isso. Tivemos uma palestra sobre isso. Não tô dizendo que ele não era alérgico, Dilha. É só que a Pope... É uma pessoa horrível. É, e o fato de que a primeira coisa que ela disse foi pra não falarmos com a mídia. Só quem quer cobertar alguma coisa diz isso. É, lembram do apagão da mídia depois dos aumentos das notas? Ela é um robozinho corporativo. Vocês são muito paranoicos. Só estou dizendo que meu sentido aranha tá gritando. Tá esquisito. Tá falando do Rudy? É, o Rudy também. Mas esse negócio do Jordan, tipo, alguém tinha que investigar. E isso me parece um trabalho pra você. O quê? Você é a repórter. Tipo, já tem que fazer as entrevistas mesmo, então mata dois coelhos com uma cajadada só. Vê se seu sentido aranha tá correto. Gostei da ideia. Beleza, vamos fazer umas entrevistas. E aí, o que você sabe? Só o que te contei ontem à noite. A polícia não vai investigar? Vamos para minha sala. A polícia diz que ainda tem algumas perguntas não respondidas. E eu vou fazer o que estiver ao meu alcance para desvendar esse mistério. Mas essa é uma situação extremamente delicada. Então, quando você falar com os alunos, preciso que me conte tudo o que descobrir. O que eles me dizem durante as sessões é confidencial. A não ser que seja relevante para resolver um crime. Você não quer que nada prejudique a escola da sua filha, ou quer? Não. Claro que não. Não estou pedindo para fazer nada ilegal. Só preciso que seja meus olhos e meus ouvidos por aí. Se souber de alguma coisa, quero ser a primeira a saber.
Samantha. Oi. Há quanto tempo está aí? Ah, eu acabei de chegar. Vou escrever um artigo para a Squad Goals e queria saber se posso falar com você. Claro. Eu só vou levar a sua mãe à sala dela. Pode me esperar aqui. Bolsa de Estudos Patrono Mundial. Vou ser muito sincera. Os Reynolds são nossos grandes financiadores. Têm influência na comunidade de Westbrook. A última coisa de que precisamos é de uma investigação que faça eles retirarem o apoio financeiro que nos dão. Eles fariam isso? Confie em mim, estou nessa escola há 19 anos. Investigações assim quase sempre levam a acusações irresponsáveis. E se um doador sair, os outros podem segui-los. E lá se vão nosso dinheiro, nosso estatuto e nossos empregos. Tudo bem. Vou fazer o que puder para tentar ajudar. É só o que eu peço. Se precisar de qualquer coisa, me chama. Prontinho. Samantha, como posso ajudar? Isso só vai demorar 1 minuto, eu prometo. É para o Squad Goals e meu prazo tá apertado. Tá, tudo bem. Mas eu ainda não tenho os resultados do Conselho Estudantil. Na verdade, eu não vim falar sobre isso. O que eu quero saber é... Olha, eu tô super ocupada. Podemos conversar mais tarde? É verdade que seria melhor pra você... Quer dizer, pra escola, se... A morte do Jordan fosse considerada um acidente e não alguma outra coisa? Como assim outra coisa? Ah, eu não sei, eu só... Exatamente, você não sabe. E foi uma pergunta extremamente inadequada. Eu acho que a sua mãe também não gostaria. Eu só queria saber... Olha só, por que não volta para sua sala? E eu vou tentar esquecer o quão desrespeitosa você foi. E para sua informação, Samantha, a morte do Jordan foi um acidente. E muito trágico. Ei, me esperem! O que é tão engraçado? Eu tava só pensando, Nate. Lembra que você costumava me seguir por todos os lados no ensino fundamental? Nate. O que foi? O que tá olhando? Ah, nada não. Então, a Pope revelou alguma coisa sinistra? Com certeza ela tá escondendo alguma coisa. Mas eu consegui a lista dos finalistas da Bolsa de Estudo Patrono Mundial. Tá zoando. Tá falando sério? Deixa eu ver. Então, depois do Jordan, vem a Brittany? Caraca, eu tô em 6º lugar. Eu nem acredito que eu tô nessa lista. Então, fazendo as contas, se eu decidir não dormir, tipo, nunca mais, e trabalhar de 6 da manhã às 6 da tarde todo dia, incluindo fins de semana e feriados, eu vou ter dinheiro pra pagar a faculdade, sei lá, no ano 3000? Estamos no mesmo barco. Não no mesmo barco de ter sido aceitado antes, como vocês gênios, mas ainda assim... Eu prometo que vou falar com os meus pais. Estão no comitê de seleção. Nós vamos pra faculdade juntos. Eu não preciso de caridade. E os seus pais me odeiam, então... Vamos dar um jeito. Então a Brittany é a favorita para levar a bolsa. Só porque ela angariou 12 mil? Lavando carros? Ah, grande coisa. Elas só levantaram as saias e cobraram demais de velhos babões. E do Rude. Para lavar os carros deles. A heroína que você respeita. Eu gastei 30 pratas naquele lava rápido. Mas valeu cada centavo. Que isso. Prontas? Vamos lá! Até aqui, ué! Agora que a Brittany tá no topo da lista pra bolsa de estudos, temos que descobrir o que ela sabe. Só tem um jeito de descobrir. Entrevistando. Ai, gente, valeu, meninas. Acho que só precisamos de mais uns treinos e vamos estar prontas pro jogo. Legal. Brittany,
Eu sou a Samantha. Fizemos biologia. Ah, é. Escreve pro blog Squad Goals, né? Ah, na verdade, eu e o Nate somos os responsáveis por ele. Ele faz as fotos e eu... Quer que a gente fique bem na fita pro futuro, né? Exatamente. Tem um minuto? Claro. É que seria legal se a gente conhecesse os times e os clubes pessoalmente pra saber qual é a deles. Beleza. Como definiria a hashtag espírito de equipe para as líderes de torcida? Bom, eu sei que pode parecer um pouco arrogante, mas eu gosto de pensar que somos o coração e a alma da escola. Eu sei que acham que somos bobas, oferecidas e idiotas, mas não somos assim. Nós tiramos notas boas, fazemos trabalho voluntário e apoiamos nossos times. E eu adoro basquete, então é ótimo. Desculpe agora soar como uma repórter fofoqueira, mas além de adorar basquete, tem algum jogador em particular que você... Eu e o Lance? É. É. Ele é meu namorado. Eu não tô querendo me gabar, mas ele vai jogar basquete por uma faculdade maravilhosa. Nossa, isso é o máximo. É. Tem algum objetivo pessoal? Medicina veterinária. Se eu conseguir a bolsa de estudos patrono mundial. Se não, eu vou fazer faculdade pública até conseguir juntar o dinheiro. Última pergunta. O que acha sobre o Jordan e tudo o que aconteceu? Foi uma tragédia mesmo, né? Eu não conhecia muito bem ele. Mas ele e o Lance eram bem próximos. Pergunta pra ele. Olha, eu preciso voltar pro treino, mas adorei o seu blazer. Ah. Vamos falar com o Lance. Garanhão do basquete universitário é o seu crush? Ele é o próximo da lista. Ok. Rápido, gente. Cuidado, cuidado com essa defesa. Isso, muito bom. Eu quero de novo, repetição, hein? Até fica bom. Isso. Você vai se comportar? Ah, eu vou te dizer. Tenta uma de três agora. Esse blazer é bonito mesmo. Arremessa, de três. Obrigada. De três. Lá está ele. Aí, ótimo, muito bom. Oi, Lance. Tá melhorando, hein? E aí, Lance? E aí, pessoal, beleza? A Brittany falou comigo sobre o seu artigo para o Squad Goals. Ah, isso. Tudo bem se o Nate filmar enquanto eu te entrevisto? Claro, eu não sei se eu tenho algo interessante a dizer, mas... Beleza? Parabéns. Brittany disse que vai jogar por uma faculdade. Ela fala demais. Mas é, valeu. A gente vai ver. Não parece muito empolgado. Ah, não. Eu tô sim. E eles vão me dar uma bela ajuda financeira também. Não o suficiente. Vai ficar bem apertado em termos de dinheiro, mas... Se eu conseguir a bolsa, eu acho que eu vou conseguir me virar. Ah, desculpa. Eu acho que você quer algo mais citável, não é? Que tal... eu tenho uma ótima namorada, nossa escola é a melhor, tenho os melhores alunos, professores e técnicos. A Westbrook me fez quem eu sou hoje e eu sou muito abençoado. E lá vem os clichês. Tá bom, foi mal. É que assim, o basquete foi muito bom pra mim, sabe? Haha, não é? Mas eu não sou só isso. Tipo assim, claro, é uma parte do que eu sou. Mas não é tudo. Tem muito... Desculpa, eu tô falando besteira. Não. Você é a primeira pessoa que entrevistei e disse alguma coisa que parece verdade. E também estamos perguntando a todos sobre o Jordan. Pode falar sobre ele? Então, eu não conhecia ele muito bem, sabe? Hã? Sério? A Brittany disse que eram amigos? Eu não faço ideia de onde ela tirou isso. Olha, eu preciso voltar pro treino, mas... Valeu, pessoal. Obrigada. Nossa, o que foi isso? Ele não parece feliz. Por quê? Ele tem tudo. Você sabe de alguma coisa? Não sei, não. Claro, eu sou uma repórter e eu sinto cheiro de mentira de longe. E você tá mentindo pra mim. Tá, eu ouvi umas coisinhas. Tipo o quê? Eu não sou fofoqueiro. Isso, não prende muita tudo bem. Não. Eu sou de falar na lata mesmo. Aê! Ah.
Olá? Tem alguém aí? Oi, mãe. Oi, mãe? Ah, peraí, para. Oi, mãe? É só o que vai me dizer? Eu amo você. Você está bem? Sim, eu estou. Tô bem. Aham, você não parece bem. Não, é sério. É só que na escola tá meio puxado. Bom, eu conversei com a senhora Pope hoje à tarde. Adivinha qual foi o assunto? Eu? Por que é que você foi acusar a diretora da escola, que é minha chefe, por falar nisso, de um crime? Foi o que você fez, não foi? Eu não acusei ela de nada. Mãe, eu só perguntei se ela... Se ela foi cúmplice de uma conspiração criminosa que terminou com a morte de um jovem. Eu só quero descobrir exatamente o que foi que aconteceu, porque parece que ninguém mais quer. Como é que é? Eu só estou dizendo... que parece que ninguém está nem um pouco interessado em desvendar a morte do Jordan. A senhora Pope se preocupa com notas, aparências... Você não tem nem 18 anos ainda. Como é que pode ser tão cética? Eu sou uma repórter e não temos a história inteira. Você não é uma repórter ainda. É uma aluna do ensino médio com chances de ir para a faculdade. Tudo que eu peço é não estrague tudo. Por favor. E... peça desculpas à senhora Pope amanhã de manhã. Está bem? Está bem. Eu tenho que subir. E depois você vai descer para jantar. Vou. Vai sim. Vou. Não, não. Claro. É claro. Tá, e eu estou fazendo tudo o que está ao meu alcance para fazer de Westbrook High a escola mais segura na cidade. Está bem. Até logo. Ai, o que foi agora, Samantha? Posso entrar? Pode, entra. Eu só quero dizer que eu sinto muito pela conversa que tivemos ontem. Eu não quis insinuar nada sobre coisa nenhuma. Só tô chateada. Todos estamos e... acho que só queria entender algumas coisas, sabe? Compreender o que rolou. Tudo bem, tá. Da próxima vez que você quiser entender alguma coisa, eu sugiro que você fale com a sua mãe. Tá legal. Precisa tomar cuidado, Samantha. Não é porque sua mãe trabalha aqui agora que você tem o direito de desrespeitar os adultos,
E aí, cara, você tá bem? Eu tô sim. Só tô um pouco assustado, mas isso é normal por aqui. É, eu também. Tá todo mundo de luto. E eu andei pensando. Isso é novidade. Sabe o que ajudaria todo mundo? O que começaria nosso processo de cura? O quê? Uma festa de arromba. Meus pais vão viajar hoje à noite. É, você tem que chamar todo mundo. Com certeza. E traz a sua câmera, Nate. Vai ser uma loucura. Olha só essa foto da Sam. É, tá linda. O que tem ela? Você acha que ela vai na sua festa? A mãe dela é bem chata. Cara. Que foi? Qual é? Vai chamar a Sam pra sair ou vai continuar me enchendo o saco? Olha, primeiro, uma coisa não exclui a outra. E segundo, eu vou chamar ela sim. Quando? Me dá tempo, eu ainda tô ganhando terreno. Está ganhando terreno? Como? Eu falei que o blazer dela era bonito. Ah, eu achei que não sabia de nada. É um processo, cara. Eu ainda tô plantando minha semente. Plantando sua semente? Aí é só esperar crescer. Tomara que isso dê fruto. Deixa eu ver a foto. Ficou muito bonita. Tá bom, vamos falar de Axis 2. Quando falamos de transtornos de Axis 2, apesar desse termo estar se tornando bastante antiquado, nós estamos falando de transtornos de personalidade. Obrigada, Rudy. Por favor, sente. E aí? Borderline, paranoico, antissocial, narcisista, todas essas coisas bacanas. Tenho boas notícias, minha amiga. E que descrevem 2/3 do corpo estudantil da última escola onde trabalhei. O quê? É brincadeira. Vou dar uma festa amanhã à noite. Rudy, quer compartilhar alguma coisa com a sala? É, tá. Eu vou dar uma festa amanhã à noite. Adoraria que a senhora fosse. Eu fico feliz com a proposta, mas isso não vai acontecer. Agora, de volta à aula. É um pouco de generalização, mas para muitos desses transtornos de personalidade, sabem quais são os traços mais comuns? Claro que egoísmo, preciosismo e o último biscoito do pacote vem em primeiro lugar, mas outra coisa comum entre eles é o sarcasmo. Agora, anotem isso. Sarcasmo é hostilidade disfarçada de humor. Paranoia. Medo de todo mundo. É uma parte do que eu sou, mas não é tudo. E também estamos perguntando a todos sobre o Jordan. Então, eu não conhecia ele muito bem, sabe? Olha, eu preciso voltar pro treino, mas... Valeu, pessoal. Obrigada. Eu convidei a sua mãe, mas ela disse que não vai. Gostou do computador? Compartilhei todas as fotos pro jornal. Temos um prazo, né? Mas tinha fotos pessoais. Eu te conheço desde a pré-escola. Jura que são pessoais? Mas é sério, tem feito um trabalho ótimo. Muito artístico. Viu? Eu sou um artista. Como tá indo a investigação? Não temos nenhuma pista concreta ainda. A gente tem que investigar mais, mas... Você pode investigar na minha festa. Todo mundo vai. Ele te falou que vai dar uma festa? Eu vou dar uma festa. Ai, caramba, eu tô atrasada pra educação física. Até mais tarde, Nate. Aí, ela tá muito afim de você. Viu a camiseta dela? Tinha câmeras na camiseta dela. Tá bom, mas... Mais a cena. Oi, meninos. Eu vou cuidar disso pra você. Sam, Nate... Nate, Sam. Sam, Nate quer te dizer uma coisa. E eu tô saindo fora. Olá, meninas. Tá, eu vou te dizer uma parada. Tudo bem. Mas antes, eu quero que saiba que meu plano era esperar pelo momento perfeito, daqueles de cinema, onde a gente pudesse estar numa situação bacana e eu pudesse espontaneamente... Eu não sei, sabe, do que você tá falando. Nem eu. Deixa eu começar de novo. Você sabe que eu sou um cara bobão, amargo, sombrio e sarcástico. Né, não? Sei. Nossa, que bizarro. Eu sou um bobão sombrio que tá caidinho por você. Pronto, falei. Agora o Woody pode me deixar em paz. Não precisa dizer nada, somos amigos, mas... Só pensa um pouquinho nisso, me deixa feliz e depois você pode me dar um fora.
Eu posso dizer uma coisa? Pode sim. Eu também tô caidinha por você. É sério? É sim. Bobão. Olha, isso é muito bom. Mas não podemos fazer nada. Você precisa falar com a Jillian. Ela é caidinha por você. É, né? Olha, ela é a minha melhor amiga e eu não vou agir pelas costas dela. Fala com ela. Ah, é, tá legal. Nate, se você quiser isso, tem que fazer a coisa certa. Deixa comigo, eu vou falar com ela na festa. Tá bom. Câmara secreta? Vamos? Vamos lá. Caramba, o som tá muito alto. Ué, você que pediu pra aumentar o som. Eu sei, mas qual é o seu problema? Você sabe que eu não tenho discernimento. Você tem que me impedir quando eu tenho essas ideias. Por que todas essas armas? Ah, é o passatempo do meu pai. Mas olha, só a gente pode entrar nesse quarto, valeu? Eu aguento as surras para qualquer dano lá em casa, mas se acontecer alguma coisa aqui, eu sou um homem morto. Sam, vamos embora. Esse lugar me dá arrepios. Uhum. Tá legal, vamos achar uma mulher sem moral pra você. É isso aí. Aí, curtiu? Você também gostou. Festa boa, né? Quero outra bebida? Ah, vamos pegar. Vem. Por ali. É, isso aí. Opa! Opa! Vamos lá, chefe. Eu não sou sua chefe e quero falar com você. Então, o que que foi? Preciso te fazer uma pergunta. Vai, diz aí. Olha, eu sei que você e a Sam estão, sei lá, flertando. O que eu entendo, eu acho. Tipo, ela é muito bonita e... Jillian, a gente tá... Deixa eu terminar. Nós somos amigos desde a pré-escola. Eu acho que eu mereço um pouquinho de atenção. Eu quero saber o que você sente por mim. Oi, Jillian. Oi. Você está bem? Tô bem. Vou ao banheiro. Tudo bem pra você? Quer que eu vá junto? Tudo bem, Sam. Vou ao banheiro sozinha desde os 6 anos. Ei, você viu o Nate? Ah, não vi não. Dá uma olhada lá em cima. Tá bom. Oi, Brittany. Viu o Nate? Você está bem? Tô. É... Oi, Sam. É... Me desculpa. É que... Por que tá chorando? Eu vim aqui pra retocar o meu batom e... O quê? Eu achei isso na minha bolsa. É
É o Jordan beijando o meu namorado? É. E quem deu isso pra você? Olha, não foi o Lance. Eu acabei de perguntar pra ele e ele me disse que não sabe como isso foi para lá. E, sinceramente, agora eu não tô nem aí. Eu sinto muito por isso. Na verdade, é que isso não é uma grande surpresa pra mim. Com certeza, o Jordan dava muita pinta. E eu e o Lance... Ele me falou que ele tinha esses sentimentos, sabe, sobre ele mesmo. E tudo bem. Sentimentos são sentimentos. Eu não julgo, mas isso me fez parecer uma palhaça. Brittany. Me deixa em paz, por favor, Lance. Quer que eu fale com ele? Faz o que você quiser. Tudo bem. Aí, olha só isso. Ah, eu encontrei com a Jillian. Você falou com ela? Aham, foi bem difícil. Quer conversar? Depois. Eu tenho que falar com o Lance. Oi. Quem tá aí? Liz? Acho que... É maravilhoso. Você viu o Lance? Oi? Eu perguntei se viu o Lance. Não, eu não peguei o lance de ninguém. Eu só estou brincando. Relaxa. Não, eu não vi o Lance. Por quê? Ele sumiu. Brittany! Não! Eu sinto muito! Acabou de fazer 18 anos. É, semana passada. Feliz aniversário pra mim, não é? Sinto muito, eu tô nervoso. Não tem por que ficar nervoso, filho. Só precisa me dizer a verdade. Eu não sei o que aconteceu. Eu só chamei uns amigos. Tava servindo álcool? Servindo álcool? Não. Eu não estava servindo álcool. Tem álcool por toda parte. Se as pessoas trouxeram álcool, eu não sei. Não sou a polícia. Esquece, eu só chamei uns amigos... Acabou espalhando nas redes sociais e as coisas saíram um pouco de controle. Um pouco de controle? Uma menina morreu na frente da sua casa. Cadê os seus pais? Foram passar o fim de semana fora, mas já vão voltar. Beleza. Agora me conte tudo o que você sabe. Ela estava no quarto da minha irmã, eu acho. Eu não sei o que estava rolando. Sinceramente, eu mal conhecia a garota. Parece que ela estava chateada. Eu não sei porquê, nem o que aconteceu. Garoto,
É melhor você inventar uma mentira melhor. Os policiais estavam no meu pé. É, eu vi. Liberaram você? Claro que sim. Por que não iam liberar? Acha que eu tive algo a ver com isso? Não, não. Eu não quis insinuar que... É, você diz isso, mas parece que você não acredita em mim. Eu acredito em você. Eu só... Eu tenho que falar com você sobre outra coisa. A Brittany me mostrou sua foto com o Jordan. Eu não sei o que dizer. Eu tava lidando... O Jordan era meu melhor amigo. Eu não sei como chamar isso. Eu sei como meu pai ia chamar, mas... Eu só sei que eu não tive nada a ver com aquela foto. Por que eu ia querer que a Brittany ficasse sabendo? Eu não queria magoá-la. Eu não acredito que ela morreu. Primeiro Jordan e agora a Brittany. Primeiro Jordan, agora a Brittany. O que tá rolando? Parece que tá tudo fora de controle. É, eu sei. Tá tudo uma loucura. É. Você tá bem? Já estive melhor. Nós temos que conversar. Sobre? Nate. O que tem ele? Ele me disse ontem que tinha uma queda por mim. Eu falei pra ele falar com você. Que ele tinha que ser sincero. Tanto faz, Sam. Eu não tô nem aí. Ele é seu. Mas não é o que eu quero. Mas a eu vida quero... é assim, falou? Algumas pessoas ganham, outras perdem. O jogo é assim. Eu vou superar. Eu sinto muito. Isso é um porre. É, com certeza. Mas as coisas são como são. Ainda somos amigas? Claro. Só me dá um tempo pra eu superar. Quer me contar o que aconteceu? Eu não sei. Ah, eu só queria ajudar uma amiga. Parece que o namorado dela... Bom, eu não quero falar sobre isso agora. Ele estava traindo ela? Com outro cara. Ah. Quem? Conhece o Lance Roberts? O jogador de basquete? Parece que estava apaixonado pelo Jordan Reynolds. Nossa, que terrível. Pois é. Então, a Brittany descobriu tudo e eu só queria ajudá-la. Querida, você estava com a Brittany quando ela caiu? Não. Eu estava na sala conversando com o Rudy. Você estava bebendo? Mãe. E a Brittany?
Eu não sei. Ela caiu da janela. Você tem certeza de que ela caiu? Tenho. Eu sei que o que estou prestes a dizer é difícil de ouvir. Mas você acha que existe alguma chance dela ter pulado? Eu não sei. Ai, querida, vem cá. Eu sinto muito. É inacreditável. Duas mortes em menos de um mês. É mais do que eu já vi em 19 anos. Precisamos desvendar isso. Bom, eu liguei para o Sr. Gomes e o Sr. Reynolds e os dois vão vir falar comigo. Esse não é o problema, Emily. Os pais que doam dinheiro não vão ficar felizes com outro incidente, principalmente se for um suicídio. Nós precisamos ligar para eles. Precisamos dizer a eles que tudo não passou de um acidente. Mas nós não sabemos se aquilo não foi um incidente isolado. E estamos investigando todas... Mas nós ainda não sabemos se foi mesmo um acidente. Não saber não vai adiantar para esses pais. A essa altura já deve ter viralizado em todas as redes sociais. Alô? Não, eu não tenho nada a declarar. Nós vamos avisar quando tivermos novidades. É a sexta ligação desde as 5:30. Me encontre na antiga oficina. Preciso te dizer uma coisa. Estou a caminho. Nate? Nate? Você está brincando comigo? Nossa, geralmente eu não tenho esse efeito nas mulheres. Não é engraçado? Quase me matou de susto. Foi mal. Tá tudo bem? Não. Onde você estava? Disse que ia para a antiga oficina. Eu sei, mas a Perkins me segurou depois da aula. Bom, eu tenho certeza de que tem alguém me seguindo. Alguém te seguindo? É sério? Com certeza. Eu sei que tinha alguém comigo lá na oficina. Isso é assustador demais. Parece que até ontem estava tudo bem. Agora parece que minha melhor amiga me odeia e parece que é um serial killer rondando a escola. Então, o que vamos fazer? Eu não consigo parar de pensar no Jordan. Como é que ele foi exposto a amendoim? É como você disse, todo mundo era muito cuidadoso. Espera um pouco, qual foi a última coisa que ele pôs na boca? O veneno? Tá, mas o veneno era água, sabíamos disso. O que mais? Ele beijou a Angela. Thank you.
Eu me sinto lisonjeada de vocês quererem me entrevistar, mas o Squad Go não é só para formandos? Bom, estamos pensando em abrir uma sessão chamada Squads do Futuro e pensamos em você. Tá bem, maneiro. Então, do que vocês querem falar? Foi assistente de palco de todas as peças da escola este ano? Aham. Isso é impressionante. Geralmente não dão esse emprego pra formandos. Eu não sei se é impressionante, mas acho que gostam do meu trabalho. Me mostra os bastidores. Claro. Olha só isso. Que peça vão fazer agora? A gente vai fazer Hamilton. Sério? É super empolgante. Nossa, você tem que ver o casaco que a gente fez. Espere, vocês fizeram isso? Fizemos. Oh, meu Deus. Ficou super vintage, né? Eu adorei os botões. Valeu, a gente achou numa loja de botões. Essas são as coisas de Romeu e Julieta? São. Bom, o que não foi levado como evidência tá aí ainda. Acho que não vão precisar de máscaras, né? Ai, você leva jeito pra obrigada. Coisa. Obrigada, vai ser meu novo visual agora. E isso aqui é da Julieta, né? É, da Ângela. Uma peça rara. Sério? É. Ai, eu sinto muito. Tá, tudo bem. Eu sou muito desastrada, eu faço isso o tempo todo. Sério? Sério. Nossa, caramba, eu tô super atrasada. Ah, tudo bem, não se preocupa. Podemos terminar depois? Claro, sabe onde me encontrar. Tá legal. Tá bem. Ah, oi. Oi, e as coisas na sua casa? Bom, além do fato dos meus pais terem tido que voltar mais cedo de um fim de semana romântico por causa de um corpo na entrada de casa, e eu contei que não apenas uma, mas duas facas antigas do meu pai foram roubadas do escritório dele, o escritório que não era pra ninguém entrar. Tirando isso, eu acho que está tudo ótimo. Obrigado. Quanto tempo vai demorar pra sair o resultado do exame do batom? Sério, Nate? Ei, isso é um saco. É, eu tô de castigo durante um mês. Eu sinto muito. E, por acaso, a polícia te investigou? Não, o que eles podem dizer? Eu não infringi lei nenhuma. Você estava comigo quando ela caiu. E até a polícia disse que eu não posso controlar quem ou o que as pessoas trazem pra casa. Então, pelo menos isso está sob controle. Bom, pelo menos uma boa notícia. É, vamos fazer isso. Também estão sentindo uma vibe de mistério da Nancy Drew? Aqui e agora? Certo, bom. Kit detector de alergia. Vamos começar com 5 mililitros de água destilada. Pronto. Depois colocar 3 gotas desse concentrado. 1, 2, 3. E depois vamos colocar num tubo de ensaio. Beleza. Aí, a gente passa no batom. Sacode bem. Isso aí. Depois coloca a fita de teste. E daqui a alguns segundos, descobriremos se você tá grávida. Você é hilário. Deixa comigo, eu cuido disso. Voilá. Positivo para resíduo de amendoim. Quem foi que fez isso? Acham que foi a Ângela? De jeito nenhum. Ou ela é uma pessoa horrível. Mas não é uma assassina. Olha, eu não tô dizendo que ela matou ele de propósito. Talvez alguém tenha trocado o batom dela sabendo que ela ia beijar o Jordan. E ela não precisa do dinheiro de jeito nenhum. Tinha 99% de certeza. Mas quem tinha óleo de amendoim nos lábios era ela. Temos que falar com ela. É, podem deixar que eu limpo tudo. Valeu. Não comenta com ninguém que eu vim aqui, tá bom? Sigilo entre médico e paciente. Eu prometo. Como você está? Numa escala de 1 a 10... 1. 1 sendo horrível. Não é de se espantar. Você passou por um trauma enorme.
É. Eu tô de castigo pra sempre. Os meus pais não falam comigo. Eu sinto muito ouvir isso. Eles deveriam estar apoiando você agora. Bom, isso foi por água abaixo quando a Brittany morreu caindo da janela deles. E meu pai parece mais chateado com as facas que roubaram dele do que com o fato de ter um serial killer à solta na escola do filho dele. Olha, nós não temos certeza disso. Vamos tentar analisar os fatos de uma maneira racional, está bem? Nesse momento, eu estou mais preocupada com você. E seu sentimento de perda. Perdi minha liberdade. Com certeza esse é um grande problema. Perdeu seus companheiros de classe. Geralmente, uma pessoa na sua posição fica brava com a pessoa que foi embora e, ao mesmo tempo, se sente culpada por ter sobrevivido. É. Se eu não tivesse dado aquela maldita festa, talvez a Brittany ainda estivesse viva. Rudy, é muito importante que você não se culpe por nada disso. Nada do que aconteceu foi causado por você. Olha, eu preciso ir para a aula. Rudy. Por favor, volte em breve, está bem? Você precisa de um lugar seguro para trabalhar com tudo isso. Vou voltar. Com certeza. Obrigado. Do que se tratou aquilo? Como assim do que se tratou? Vi o Rudy saindo daqui bastante abatido. Ele veio aqui me pedir ajuda. Ele disse alguma coisa que eu deva saber? O que conversamos é confidencial. É claro. Mas achei que vinham procurar terapia para se sentir melhor. Bom, isso depende. Da terapeuta? Do que foi discutido. Se era relevante para o que está acontecendo... Não era. O Rudy está envolvido nas coisas. Envolvido até o pescoço. E ele está passando por momentos difíceis. Às vezes, uma ferida é aberta e... é um processo. Não tenho tempo para o seu processo, Emily. Tenho que descobrir o que está acontecendo antes que outra tragédia aconteça e eu espero que você colabore. Estou fazendo exatamente o que me trouxeram aqui para fazer. Se prefere outra pessoa... Não foi isso que eu disse. Tudo bem. Bom, eu posso te ajudar com mais alguma coisa? Vou fazer uma sessão de terapia em grupo com alguns alunos agora. Não? Uhum. Emily, não foi minha intenção. Eu tenho certeza que não. Está sendo difícil para todo mundo. Quer um conselho? Quero. Acho que você também deveria procurar uma terapia. Pode te ajudar bastante. Eu não entendi por que tá me perguntando isso. Não é pro seu blog hashtag Squad Goals? É sim. Nós vamos fazer uma edição especial em homenagem ao Jordan na próxima publicação. Ok, mas pareceu que tava insinuando que eu tive alguma coisa a ver com a morte dele. Não é isso. Eu só queria saber se sabia que seu batom tinha resíduo de amendoim. Eu nunca tinha usado ele. Como que eu ia saber? Foi nosso único ensaio geral, que aliás foi ridículo. Que tipo de curso de teatro só faz um ensaio geral? Nossa, eu não vejo a hora de sair dessa merda. E por falar nisso, desde quando isso é da sua conta? Opa, Angela, vai com calma aí. Eu não acredito que eu tô falando com os lerdões que nem vocês, mas me deixa fazer uma pergunta. Por que vocês acham que eu ia querer que algo ruim acontecesse com Jordan? Ele era uma das poucas pessoas que... entendiam isso. Que me entendiam. Se inscreveu na bolsa de estudos? Qual? Aquela do patrono mundial? Claro que não, a minha família não é tão pobre assim. Sinto muito por você não ser pobre. Meus sentimentos. Vai a merda, Nate. É hora da minha cena. E pra informação de vocês, eu nem tive tempo de me preparar. Eu odeio ela.
Mas ela não fez nada. Vadia. E aí, tá sabendo? Do quê? Lance pediu transferência. Sério? É, eu acabei de ver ele e o pai. Uau! Pois é. Me diz uma coisa, o que foi fazer lá? É uma ótima pergunta, minha amiga. Sabe com quem está falando? Com quem? Capitão Incrível. Tá bom. Acabei de ganhar o prêmio California Scholar de Matemática e Ciência. Acabaram de me dizer. Capitão Incrível mesmo. É... Não querendo ser chata nem nada, mas agora a lista da bolsa de estudos está entre... Eu, você e o Nate. É. Mas, quer saber? Esse California Scholar que ganhou pode te colocar em primeiro lugar. É o meu pai. Ainda tô de castigo. Boa sorte com isso. E aí, pai? Adivinha? Oi, mãe! Tô na cozinha. Oi. Oi. E aí? Quando você ia contar pra mim? Te contar o quê? Sobre o Nate. Eu trabalho na sua escola. Eu sei das coisas. Ele é fofo, né? Uhum. E é inteligente. Dá até medo, na verdade. Mas isso é bom. É, e... Ele é super engraçado, mas também é meio sombrio e esquisito. Extravagante. Eu gosto disso. Eu também. Vai devagar. Tá bom, mãe. É, na verdade, ele também está na bolsa de estudos, mas ele acha que não vai conseguir porque já brigou com muita gente. Aliás, falando da bolsa de estudos... Que foi? Não acha que é coincidência demais que a maioria das pessoas da lista agora estão fora dela ou, sei lá, mortas? Bom, você está falando de apenas duas ou três pessoas. Estatisticamente, é um grupo de amostra pequeno. Então, nós testamos o batom que a Angela usou na peça. Vocês testaram o batom? Pra quê? E quem é nós? Eu, Nate Rudy. Enfim, o teste acusou que ele tinha resíduos de amendoim. Angela diz que não sabia de nada e acho que é verdade. Isso não é um jogo, Samantha. Isso é uma situação muito séria. Pois é, por isso que estamos fazendo isso. Mas você não é uma detetive. Você pode estar interferindo numa investigação policial. Mas que investigação? Ninguém está fazendo perguntas. Ninguém está fazendo nada. Pode parar. Essa não é a sua função. Sua função é tirar notas boas e se formar no ensino médio com um currículo perfeito. E ponto final. Você não precisa se tornar uma adulta ainda. Acredite, é superestimado. Mas me diz, como vocês testaram o batom? É, bom, eles têm kits para teste de alergia no laboratório de ciência. Bom, acontece que isso não prova nada. Nós não sabemos como foi parar lá. Mas é estranho. Eu vou falar com o detetive responsável pelo caso lá da escola, está bem? Obrigada, mãe. E falando em você deixar o ensino médio... Eu
Tenho uma coisa pra você. E acho que você vai gostar. É grosso? É, sim. Você abriu? Mas é claro que eu abri. Eu entrei? Entrou, sim. Eu estou tão orgulhosa de você, querida. Obrigada, mãe. Agora é só achar uma maneira de pagar. Ah, querida, bolsas de estudo, empréstimos e trabalhos de meio período. Quem quer sempre dá um jeito. Parabéns. Biblioteca. Me conta. O quê? Você entrou? Eu entrei. É sensacional. Mas eu não sei se vai dar, não. Vou ficar com uma dívida enorme. Você vai dar um jeito. Eu tô muito feliz por você. Então, estamos bem? Tudo bem. Eu fui uma idiota. Não foi. Eu entendo você. Pode parar com isso. Eu pensei bem. Eu não vou deixar um cara ficar entre mim e a minha melhor amiga de jeito nenhum. Tem que acessar o Roommate Finder e preencher aquele questionário agora. Ou vai ficar com algum psicopata. Não é? Ai. O que foi? Ah, nada. É bobagem. Me fala. Eu tô pensando naquela foto. Do Lance e do Jordan? É. Ai, sei lá, essa história tá muito estranha. Do que tá falando? O Nate tirou aquela foto do Jordan. Eu vi no computador dele. E aí ela aparece do nada no armário do Jordan. Tá insinuando que o Nate tem alguma coisa a ver com isso? Sam, depois de você, ele é meu melhor amigo. Eu conheço ele há muito tempo, mas ele anda estranho ultimamente. E não falo de ser extravagante. Falo de estranho mesmo. Qual é, Jillian? Amargo, sarcástico. Jillian. Lembra do que a senhora de Sai falou? Que sarcasmo é só hostilidade disfarçada de humor? Sim, mas... Tá bom, pensa então nas pessoas que morreram. Tá bom. Jordan. O Nate odiava o Jordan porque ele é um mentiroso. A Brittany. Ele odiava aquele negócio de líder de torcida dela. Ele não odiava o Lance? Não. Eu esqueço que você só tá aqui há alguns meses. Sabia que o Lance e o Nate eram super próximos até pouco tempo? Não. Eles eram. Mas no ensino médio eles começaram a andar com turmas diferentes. Lance optou pelos bonitões e atletas e o Nate escolheu a gente. Então, sim, há problemas entre o Nate e o Lance. Chamou ele de interesseiro e também de mentiroso. Isso é demais, Jillian. Não acredito. Eu também não queria acreditar, Sam. E vocês estão tendo esse lance agora. Vai dizer que ele odeia o Rudy também? Nate nunca meteria ele em encrenca naquela festa. Eles são como irmãos. Quem disse que se trata de ódio? Talvez se trate do que ele tem que fazer. Ah, pode esperar lá fora um minuto. Te chamo quando tivermos terminado. Obrigada. Temos um problema. Dois, na verdade. O quê? Bom, número um. Acabamos de receber a autópsia da Brittany Gomes. Ela não morreu com a queda. Demorou para descobrirem, mas ela morreu de uma facada. Meu Deus. E recebi um e-mail anônimo dizendo que um dos nossos alunos está escondendo drogas no armário. Enviei para análise e disseram que veio de um endereço irrastreável. Leia você mesma. Eu não acredito. O que está acontecendo? Eu estou perdendo o controle da minha escola. Meu Deus! O que foi? Com licença, o que estão fazendo no meu armário? V
Ficou sabendo? Quem morreu agora? O Lance. Mais ou menos. Eu fiquei sabendo. É horrível. É sério. Vou mandar ele para uma escola militar. Coitado do Lance. Eu tenho uma pergunta. Como sabe que o Nate tirou essa foto? Como assim? Tem certeza de que ele baixou isso da câmera dele? Eu edito as fotos pro Squad Go. Sou eu que baixo tudo. Ah, é. Desculpe. Já estão sabendo? Do Lance? Sim, é horrível. Não, não do Lance. Eu tô falando do Rude. O que tem o Rude? Parece que a autópsia mostrou que a Brittany foi esfaqueada antes de cair. Tá brincando? Não. E eles encontraram uma faca no armário do Rude. Parece que é igual a que usaram pra esfaquear a Brittany. O quê? Vamos logo. Cuidado com a cabeça. O que pensa que está fazendo? Ué, tô tirando fotos pro jornal da escola. Não, nada mais de fotos. Volte pra sala. E isso vale pra vocês também. Sim, senhora. Eu tenho tempo vago. Pois então volte lá pra dentro. O show acabou. E se essas fotos forem divulgadas, você vai pra cela do lado do seu amigo. Voltem pra aula. Todos vocês, voltem pra aula. Rápido! Rude nunca traria aquela faca. De jeito nenhum. Ele tá ferrado agora. Pode esquecer a bolsa de estudos. Até as escolas que aceitaram ele vão retirar suas ofertas. Esse é o menor dos problemas dele. Ele vai ser acusado de um crime. Inacreditável. Alguém deve ter incriminado ele. Com certeza. A gente se vê depois da escola. Nate. Eu sei que você tirou aquela foto do Lance do Jordan. E o que é que tem? Você colocou ela no armário do Lance? Não, eu nunca faria uma coisa dessas. Você mostrou pra alguém? Não. Jura? É claro. Eu até separei ela. Eu sabia que era delicado. Tá bom. Eu tenho que ir. A gente se fala. Tá bom. Escuta, detetive, eu peço, por favor, que reabra a investigação. Porque havia resíduo de amendoim no batom. Sim, eu sei que tinha, porque a minha filha é uma menina esperta. Mais esperta do que... Agora sei porque essas crianças resolveram fazer justiça com as próprias mãos. Obrigada. Eu sei quem é o assassino. Me encontre na antiga oficina agora. Vejo você daqui a pouco. Sam! Oi. E aí, vai me contar? Não aguento mais esse suspense. É o Nate. Depois de tudo que você me disse, eu percebi que só pode ser ele. Por que ele tira foto de pessoas morrendo? E depois ele mentiu pra mim sobre ter te mostrado aquela foto do Lance e do Jordan. E ele tem um motivo. Ele precisa daquela bolsa de estudos mais do que qualquer um. E o mais assustador? Só eu e ele estamos disputando a bolsa agora. Se ele se livrar de mim, ele fica com ela. Eu preciso garantir que ele seja pego antes que ele me pegue. Sam, eu te adoro. Mas você é meio burrinha. Sinceramente, eu gostei que você se perguntou sobre baixar as fotos. Mas era mentira. Ele tinha separado a foto do Lance e do Jordan.
Eu convidei a sua mãe, mas ela disse que não vai. Gostou do computador? Compartilhei todas as fotos pro jornal. Temos um prazo, né? Jillian, o que está fazendo? Olha, você provavelmente não sabe, mas eu tinha até um apelido pra ele. Eu não cheguei aqui 6 meses atrás com essa carinha de sonsa e deixei o Nate nas nuvens. Eu conheço o Nate desde que eu me entendo por gente. Nós fizemos pra escola juntos. Jillian, podemos nos acalmar só por um minuto? Agora é um pouco tarde pra isso, não acha? Jillian. Jillian! Jillian, cala essa sua boca! Eu não caio mais na sua conversa, Sam. Era pra você ser a minha melhor amiga. Eu sou. Mas melhores amigas não ficam com os caras por quem suas melhores amigas estão apaixonadas. Poxa, Sam, eu conheço ele a minha vida inteira. E ele nem me convidou pra ir ao baile. Jillian, eu sou sua melhor amiga. Errado! O Nate é o meu melhor amigo. E a minha alma gêmea. Claro. Por que você não abaixa essa faca pra gente poder conversar? Agora é tarde pra conversar. Tá na hora de agir. É o seguinte. Melhores amigos fazem coisas extraordinárias uns pelos outros. Rápido, gente, depressa. Eu quero uma lanterna, pilhas novas, agora. E o cano de fogo? Vem procurar, por favor. Isso, vem, você aqui. Isso, isso, vem pra cá. Tá certo. Esse foi o cano. Facas no armário do seu amigo para ajudar o amor da sua vida a conseguir a bolsa de estudos que ele merece. O que estão fazendo no meu armário? Eu guardei uma das facas para mim. E ainda bem que eu fiz isso. Suas habilidades jornalísticas não vão te ajudar. Jillian, por favor. Por favor, o quê? Melhores amigos fazem de tudo para ajudar a pessoa que amam. Seja chantagear ou simplesmente fazer justiça. Posso te dizer uma coisa? Eu só queria deixar a Brittany bêbada e depois fazer uma denúncia anônima à polícia e avisar que ela estava dirigindo. Mas quer saber? Quando eu vi aquela vadia metida, sentada lá, chorando no quarto, depois de tudo que ela tinha visto... Ela precisava morrer. Agora só falta você, Sam. A última no meu caminho. Mas não vai ser por muito tempo. Obrigada, Jillian. Por quê? Por ter confessado. Nate, gravou tudo isso? Gravei tudinho. Foi mal, Jillian. Você tá ferrada. Sério? Vai continuar me humilhando depois de tudo que eu fiz por você? Abaixa essa faca. Quer saber? Vocês dois têm que morrer. Vocês estão mortos! Nate! Cuidado, Sam! Isso doeu, Nate. Volta aqui, amorzinho. Não, não, não. Eu amava você, sabia? E aí? Você está bem? Tô sim. E você? Tô.
Eu acho que eu tô. Meses, quando comecei a escrever o hashtag Squads Goals, eu não sabia no que ele ia dar. Sinceramente, eu esperava que ele fosse uma oportunidade para eu ser, sei lá, descoberta. Mas, no final, quem fez as descobertas fui eu, que acabei resolvendo 2 assassinatos e ganhando alguns prêmios de jornalismo estudantil. Para ser sincera, algumas coisas que descobri foram bem feias. E outras foram sensacionais. É um prazer anunciar a vencedora da Bolsa de Estudos Patrono Mundial, Samantha Hodges. Mas tudo isso foi só o começo do meu aprendizado que eu espero continuar na próxima fase da minha vida. Uma fase em que essa bolsa, que eu decidi dividir em 3... vai facilitar muito as coisas. Claro que ter meus 4 anos pagos seria bem legal, mas o amor e a amizade da minha turma é muito mais legal.